Pai, eu sou gamer. Tu é gay? Eu disse gamer. É muito gay? Eu disse gamer. Ah, amor, teu filho é gay. Eu não sou gay. Tá tudo bem. Eu não sou gay. A gente aceita. Eu sou gamer. Nosso filho é gay. Eu não sou gay. Tá tudo bem. Eu não sou gay. A gente te ama. Nosso filho é gay. Mir, é gamer. We're killing the